todos, amigos do RPG do Sérgio, mais um final de tarde, domingo, aqui. Estamos ao vivo, mais uma vez, aqui no nosso evento de domingo, né? Bom, sejam bem-vindos aqui ao RPG do Sérgio, um canal de RPG de estratégias medieval, fantasia, tabuleiros, RPG espacial, de mistério, suspense, de guerra, né? Sejam bem-vindos, obrigado a todos que estão entrando aí no canal do RPG do Sérgio, aqui no Twitch TV, também no YouTube, tá? Então hoje, o jogo de hoje, o Rise of Faris Dearborn, né? Eu não sei pronunciar muito inglês, gente, tá? Mas vamos lá, esse jogo é muito bom, é da Kix, tá? É um jogo medieval fantasia, tá? Então vamos lá, vamos dar início a ele aqui. Nós estamos sempre fazendo aqui no canal, né? Como eu falei pra você, a gente joga esse jogo, nós vamos jogar de novo aqui, tá ok? Então vamos lá, o nosso evento da tarde aqui, no final do domingo, aqui na capital paulista. Opa, parabéns aqui, o mundo fantástico começou. Eu nem sei o que é isso aqui. Esse evento aqui. Individual, categoria 1 completo. Depois vamos ver se tem esse cara, né? Pacote para vender. Vamos pegar aqui os nossos bônus, né? Como que é de bônus aqui, né? Itens. Melhoria da muralha, que isso tem que estar para fazer, né? Tá bom, tem que fazer a forma. Tem uma armadilha aqui, né? Portão dimensional. Vamos lá, vamos para a primeira batalha de hoje, né? Do RPG do Sérgio. Então vamos lá, vamos fazer daqui. Nós paramos aqui no 3, né? Sim, 3 aqui. Os efeitos seguem altos, mas está ok. Eu quero diminuir, hein? Vamos lá, vamos fazer uma batalha aqui. Beleza, beleza. Pô. Your Lordship, we found enemy troops that have fallen behind. We should attack them before they join the main army. Your attack orders, please. Temos que atacar antes que se junte ao exército principal. Suas ordens de ataque, por favor. Senhor, apareçam. Ogros bárbaros. Eles são inimigos resistentes, com PV e poder de ataque altos, mas lentos ao atacar. Despacho várias infantarias para detê-los. Vamos lá. Ogros, né? É isso mesmo, ogros. Ah, mas também só tem um, dois, três, quatro. Quatro, dá pra ganhar, viu? Dá pra ganhar. Parece sossegado. Vou levar aqui. Pedra, duas, arqueiros,
arqueiros. Arqueiros aqui, né? Arqueiros aqui, ali de frente. Ali de frente. Arqueiros. Terminou, né? Tem mais? Não. Ah, os heróis. Os heróis. Foi todos os. Eu ia esquecendo os heróis, cara. Os heróis. Esse tá cantando. Esse. Primeira batalha da terceira, vamos lá. Olha só, olha todos os bichos. Vamos, vamos. Comecinho demorou um pouco ali, hein? Comecinho demorou um pouco ali. Mais? Outra batalha? Nem cliquei já tem outra batalha aqui. Doideira essa. Agora são três. Três ogros, né? Vamos ver. Eu entro direto, né? Esquisito. Vamos lá, vamos lá. Aqui. Aqui, arqueiros atrás, né? Arqueiros. Acabou. Mesmo esquema, praticamente, né? É, os inimigos começaram a ficar cada vez mais poderosos. É verdade, vai aumentando o nível deles também, tá? Não, vamos lá, os heróis. Olha o bichão aqui, ó. Pedra de ovos. Por isso que entrou direto. Eu dei um clique aqui, ó. Por isso que entrou direto. É pra clicar aqui e sair, ó. Tá vendo? Agora sim. Ó. Aí tem a perseguição, ó. Tá vendo? Nossa, o clique. É mesmo, não é verdade. O erro foi meu, pelo, sem querer. Foi direto pra batalha, por isso. RPG do Sérgio, sejam bem-vindos a todo o canal do Estratégia de RPG do Sérgio. Vamos ver aqui o negócio. Sugerir uns eventos aqui, né? Torre de batalha. Vou ter que aumentar isso aqui. Resgatar Inter. Ah, tem uns prêmios para receber aqui, ó. Resgatar tudo.
aqui, né? Análise de sistema. Atualização, muitas coisas. Esse dragão aqui, ó, você dá um clique nele, ó. Ele faz um tour aí do castelo, ela. Ó. Olha que barato. É a música do Império Online. Tá fazendo melhorias aqui. Ainda não, tem que arrumar a cidadela, por isso que eu quero arrumar a cidadela. Vamos voltar lá. Ah, tem um monte de coisa pra pegar aqui também, ó. Cavalaria, né? Usar. Eu posso usar um monte de piqueiro. Tá vendo? Ariete. Arqueiro longo. Tem aqui um monte, ó. Um monte de carta, ó, oh, tem até balista aqui, cara. Tá vendo? Vai precisar, com certeza, em breve. Verdade, em breve eu vou precisar. Por isso que eu tô guardando aqui. Porque quando aumentar o nível, pegar os inimigos fortes aí. Aí eu uso. Deixa aí, por enquanto tá dando conta, né? Treinar um pessoal. Tem machadeiro, tem infantaria pesada. Acho que liberou, né? Infantaria pesada aqui. Legal, liberou. Nem eu sabia. Nem eu sabia que liberou infantaria pesada. Fraco contra arqueiros. Olha lá. Ataque 80, defesa 3. A defesa dele é 3. Que ridículo, cara. Velocidade da marcha, 10. Poder, 7. Tá pior do que meu RPG lá. Legal as imagens. Lindas as imagens, né? As imagens é... As imagens é muito legal, né? Olha só. Parece umas cartas, não parece, Pedro? Parece umas cartas, né? Aqui. Deixa eu ver aqui. Esqueci o cronômetro aqui. Por aí. Centro de evento. Que lindo esse evento que se lançou aqui. Ó, lançou esse evento aqui, ó. Falei no começo que eu ia ver o que é. Dá entradinha. As alianças devem solicitar participação para entrar no mundo fantástico. Evento aqui. Progresso. Vamos ver aqui o mapa, como está aqui o mapa, né? Seja bem-vindo ao RPG do Serjão. Pessoal, clica lá no blog, lá tem muita informação de alguns jogos que eu faço aqui, tá? Tem lá, vocês vão achar dicas para alguns jogos que eu jogo aqui. Por que ele tá aí no mapa? Tem algumas dicas lá que eu coloquei lá no blog. E vocês vão achar lá o guia para novatos, tá? RPG do Serjão. blogspot.com.br. Deixa eu achar uma mina de prata, que tu precisa de prata, que os caras pegam o imposto, né? Às vezes o Clemente fala que não vai pagar imposto, não. Esse aqui é meu também, ó. Esse aqui é meu também.
É isso. Mundo fantasma aqui, tem todos os mapas aqui, ó. Olha que barato, quando que eu vi isso aqui? São os servidores, né? Eu tô aqui, ó. Os servidores. Vamos ver o que é isso aqui. Olha só que barato. Esses planetas, olha só. Verdadeiro mundo. Lua sangrenta, lua dourada. Barato, hein? Muito bom, muito bom. Aqui é para transferir o reino, mas não quero não. Muito legal, hein? Esses mapas aqui, olha só. Olha só. Olha só esse castelo aqui, ó. Muito legal. Tem proteção. Pode atacar não. Fronteira aqui, ó. As fronteiras. Parece cidades flutuantes. Estes planetas parecem Dragon Ball. Parece mesmo Dragon Ball, é. Lembra muito Dragon Ball, verdade, né? Lembra e muito, né, Biano? Dragon Ball. Os mundos lá. Quebrado? É. Bom, vamos fazer mais uma batalha lá, né? Mais umas batalhas aqui. Essa é a terceira batalha da tarde. Ganhamos duas já, né? Vou fazer isso aqui. Deixa eu ver. De novo esses ogros. Vamos lá, vamos encarar eles de novo. Vou colocar primeiro os heróis, né? As tropas. Vou mais um aqui. Mais um arqueiros. Vamos lá. Tudo, né? Mais uma batalha difícil, também acho. Vamos lá. Avante! Mais força, hein? Olha só. Três ogros. Tem alguns guerreiros aqui, né? Tem cavalo. Os heróis.
quarta batalha, o importante é subir o nível dos heróis. Ah, sim, verdade. Com certeza, o importante é isso. Perdi a contagem. Sejam bem-vindos ao RPG do Sarjano. Jogo de estratégia medieval fantasia hoje. Easy off. Felicidade. É isso que você viu o nome aí. É um evento de pontos incompleto. Tem isso também? Eles estão vendo crianças. Ah não, isso aqui é chato. Eu tô fraco ainda. Deve ser legal, né? Você pode competir com forças e estratégia com senhores de outras dimensões. Sem perder tropas. Ah, sem perder tropas. É interessante, né? É igual aquele do Império Online lá, né, Bianca? Aquele evento tem no Império Online lá. Torneio das Alianças. A inscrição acaba em 28 minutos. Né? 28 horas. Né? Sim. Legal. Ainda não. Fazer mais um evento aí para encerrar, né? Com chave de ouro. Sem derrota até agora, hein? Sem derrota. Mais uma batalha da tarde. A sessão do primogênito. Nome do jogo traduzido. Ah, é isso, mano? A sessão do primogênito? Tá aí, eu penso que sabia. Eita, agora eles vieram em bom número, hein, Biano? Olha só. Além desses três grandão aqui, eles trouxeram reforço aqui. Vamos lá, vamos tentar fazer, tá ficando difícil. Vamos lá. Os heróis, né? Tá ficando difícil. Vamos lá, vamos ser feito bem. Fazer mais uma batalha aí para encerrar com chave de ouro o RPG do Sérgio. Na semana vai ter mais jogos aí, tá? Na semana. Eu quero fazer um de tabuleiro também aí, tô vendo um tabuleiro. Boa na sorte! Vem assim, graças! Muy buena! Vamos lá!
o meu reforço aqui, ó. Até com o Kim chegou no reforço. Boa, boa. Ganhamos todas as batalhas que jogamos aqui. Ou foi 5 ou foi 6. Depois eu vou contar aqui no vídeo aqui. Acho que foi 5 ou 6. Eita, reforço lerdo. Reforço lerdo. Legal, legal. Posso se divertir, né? Bom, é isso aí, pessoal. Ó, eu tava falando que na semana vamos fazer. Demora a andar o grandalhão, hein? O grandalhão demora pra andar mesmo, hein? Pessoal, eu tava falando aqui que na semana eu fazia alguns jogos de tabuleiro, de RPG medieval. Vamos voltar com aquele apocalíptico lá, né? Do Survival também. Semana passada quase perdemos. Nós vamos continuar aí com a campanha, né? Então. Vamos fazer mais outros jogos também que temos. Espero que vocês tenham gostado aí do pequeno vídeo que nós fizemos aí, da nossa jogatina de hoje. É isso mesmo, Day R Survival. É, lá o bicho tá ficando feio lá também, aquele jogo lá. Nós vamos estar aqui fazendo aqui, tá? Na semana, terça ou quarta-feira eu tô fazendo ele aí, tá ok? Vamos fazer um tabuleiro e fazer um piano. Quero que você participe aí também. É o Cidadela do Caos, que é um jogo de RPG, livro-jogo. Eu tô querendo fazer essa ideia aqui também no canal. Então fica essa bela imagem aí, tá? E vamos encerrando aí o nosso evento de hoje, ok? E se inscreva aqui no canal do Twitch TV e também no canal do YouTube. Siga o nosso blog, tá? rpgdosserjão.blogspot.com.br. A nossa página no Facebook, tá ok? Pessoal, ficando por aqui, tá? Uma boa semana a todos, com muita saúde, tá? Paz, que Deus esteja com todos vocês. Se cuidem, que a pandemia ainda não acabou. Eu sempre falo aqui que a pandemia não acabou. Então, continue usando máscara e vacina. Abraço!